que é bom deixa eu pegar uma distância em uma tarde a seguir. Um subiu, o outro não falta também. Olha o que eu Ah, é.
Gracias. ¿Qué tal? Eu vou tentar subir. Ah, não é aqui não. Não é, doido. Não é, é essa aqui mesmo. De novo. Olha na frente. Foi eu não. Bom, tá atrapalhou, né? Mentiroso. Ai, galera. Vai ter que ter pelas pedras. Desce. Subir. Pode ir. Tem bateria na câmera para filmar vocês. Não tem energia mais em mim. Ou então pela esquerda, mas pela direita só se pegasse mais. Eu acho que essa inclinação aqui é mais. Aqui é mais fácil, é fazer a trilha ao contrário. Mas. Ih, pô, tava aqui pra ali, ó. Mas eu acho que é mais fácil do que essas pedras aqui, ó. As pedras escorregam, aqui não. E aí, quer pra chamar a SAMU? Aqui. Arrocha, arrocha. Foi. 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 36 por 42. Tá vendo? Sai, sai, sai. Já foi aqui, não, não, já. Ó. Bora. Faltou foi só coragem. Quase, quase. Vai de novo. Vai de novo. E pô, tu tem marcha leve, que diabo que tu não passa marcha? Eu queria subir a galera. E a Guga? Tu vê? Ei, Guga. Olha aqui, Guga, ó. Pelo meio é mais fácil, cara. A gente subiu aqui, ó. Aqui não, pô. Carlito subiu ali, ó. Aqui no meio, ó. Vem pelo lado dela, pô. Tem uma entradinha aqui, ó. E tu, tiozão? Ah, tá doido, é. Esse bicho aí vem puxando 30 na expressa. Não dá pra ti, não? Dá, não. Eu tô sem pedal de taco. Ah, tá. Pô, meu pedal comprar no AliExpress é foda, que demora pra porra. Acho que eu vou tentar subir, ó. Na próxima aqui novamente. Vai logo lá. Uma aguda. Bora. Mostra o valor. Vai, vai, gira, gira, gira. Gira. Aí, aqui, aqui, isso. Ah, quase. Negócio que tu dança muito o guidão. E aí? Vai de novo. Vou subir essa porra. Eu botei a foto dele lá no Instagram. Aí, ó. Agora foi mais rápido. É rasgado. Pra fazer vídeo ou é foto? Faz vídeo. De novo, Carlito. Pra desgastar também as energias, as energias de pilha Rayovac. Dessa vez vai facinho. É, mas vai lá. Bora, caboclo, bota pra girar. Rapaz, vai, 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 vai. Rapaz, ele é homem mesmo. Próximo! É o guidão e girar lá dentro. É. Porque se tem a pressão, você está perdendo energia girando. Gira, gira, gira! É, ele está subindo na pesada. Isso, vai, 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 não para de girar, não para, não para. Vai, vai, seu irmão conseguiu. Porra, é. Caraca! Vai, bora! Caiu. Ah, tu parou bem aqui, não valeu. Até não, valeu sim. Não. Não vai. Sabia que era até lá. Caiu. É até ali que, vai, que é o alto. Vai. Vai. Conseguia. Olha, ó. Três vezes, Carlito. Manda um beijo para os patrocinadores. Valeu, galera, Instagram. Aí. Pega teu óculos antes e deixa aqui. Vou te deixar para trás aqui. Para a Cuca te pegar. Calma, jumenta.
É, né? Não, isso é sacanagem. A maioria empurra. É, né? Não. Bora, Calito. Vai, Calito, vai. Arrocha. Olha aí, meu irmãozinho. Desculpa. Ninguém vai te olhar. Pode ir. Arrocha, arrocha, vai, vai. Ah, meu problema é meu pneu, ó. Seu problema é que tu é fraco. Vai, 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 arrocha, arrocha. Vai por aí pela lateral, vai. Vai, vai. É. Tu tem que ajudar o garfo. Tu leva do que o dia teve. Eu deixo o garfo bater. Essa aqui é resistência. Hã? Só o Carlito pra subir mesmo. Cadê o Adriano? Já é, subiu. Vai juntar não? Bora, volta lá. Foda que ela é no pé de macumba. Vai lá. Como é que passa por aqui? Eu vi por onde? O Carlito decide se ensinar pra gente. Ali, né? Sobe aqui. Bem dali, ó. Tu vai pegar embalo. Aqui, ó. E vem. Segura aqui. Vou tentar essa porra. Grava aí, só tá no Instagram. Sobe logo é por aqui, daí, ó. Bora? Tá. Vai, vai, vai. Rapaz, tu vai subir mesmo. Isso aí. É, com teu irmão conseguiu, doido. Bora. Vai, vai, gira, gira, gira. De novo. Arrocha. Só se lembrar que tem um cachorro quente esperando. Uma coca. Caralho, porra. Não pode xingar, não pode xingar. Isso é a ladeira do Cristo, tá xingando. O Cristo não ajuda. Trazer um bandeco pra te jantar, viu? Ó, passou do degrauzinho, é só se equilibrar, cara. E girar mesmo, deixar mesmo. Bernardinho do vôlei. Porra, que tá cheio de muriçoca, doido. Bora logo. Vem mais lá de trás. Que é pra dar tempo de clipar e conseguir dar uns dois giros antes de chegar na cor. Porra de muriçoca do caralho. Agora só até o final. Bora, gira! E né, Tim? Tu tá deixando ele abater pro dianteiro, não? Próximo sábado. É, próximo sábado a gente testa de novo. Já vem direto aqui, a gente vende helicóptero. Deixa é, a gente vem aqui. A gente vende lá, cara. Vamos lá a fase, pô. Cara, tu vem com 30. Zerar a fita de novo, começa do zero lá. A fase do castelo.
Tá devendo essa subida aí, Wagner. É. Tá devendo, viu, acabou. Não fala dele não, você também. O Wagner não subiu nem a outra. Desceu aquela do buraco. Não, mas é subir, pô, que eu não consigo passar naquele degrau ali, ó. Rapaz, o degrau, passei, eu passei foi pela... Encostadinho no pé de pau, né? Isso. Ah, não, então foi isso que eu falei pra Google. Eu disse que não, que é pelo meio eu que passa. Que pelo meio eu não consigo passar, não. Pelo meio eu não passei, não. Não, tem que ser encostadinho, pô. Pô, tu falou, tu passou pelo meio, quase então, caiu. Então vamos voltar lá de novo. Hã? Ele fez a curva bem aqui, Carlito. Foi, que até o irmão desceu. Desceu por onde? Por aqui assim, né? Não, por aqui, ó. Aí depois pegou bem aí, ó. Onde tu tá? Ah, cortou essa parte aqui, ó. Foi. É melhor mesmo. Vamos voltar lá. Bem aqui, ó. O problema é de conseguir essa, fazer essa curva aqui pra voltar, ó. É, se derrapar também vai embora. Nada. Subir o olho d'água e voltar, tomar uma coca e ir pra casa. É. Tá bem, tá bem.